Fala pessoal, eu sou o Thiago Luchiquete, do canal Investigação OVNI. Como milhares de vocês sabem, no meu canal eu trago entrevistas inéditas e exclusivas com os maiores ufólogos do mundo. Mas esse não é um trabalho só meu, o mérito não é só meu. E é para isso que eu venho aqui falar com vocês. Quem faz as legendas dessas entrevistas é o Tunga. Ele está passando por um momento muito difícil. Então eu venho pedir a vocês que, se possível, com qualquer valor, ajudem ele nesse momento. Ele pode também fazer o serviço de legendagem para qualquer um de vocês em qualquer vídeo. Então, pessoal, vamos tentar ajudar. A gente não pode salvar o mundo, mas se a gente salvar um pouquinho, o mundo certamente será um lugar melhor. Se possível, qualquer valor, faça o Pix para o Tunga. Vai estar aqui embaixo todas as informações, o Pix dele e o nome também para você confirmar que é dele a conta. Agradeço do fundo do meu coração, porque dessa forma vou poder continuar entrevistando os maiores ufólogos do mundo em inglês e vocês vão poder ler e entender toda a entrevista. Mais uma vez, obrigado. Saudações terráqueos, eu sou Wesley Andrade do blog e do canal ETs etc. Pessoal, hoje eu estou fazendo esse vídeo em solidariedade a um amigo nosso, o Tunguska. O Tunguska, para quem não sabe, é o nosso legender, que legenda vídeos para mim, para o Thiago Tiquete, para o João Marcelo. E aí 8 anos que ele faz legendas para a gente em vídeos internacionais de ufologia. Ele também é um apaixonado pela ufologia. Então ele faz esses vídeos a um preço muito barato para a gente. E às vezes até de graça, alguns vídeos. E ele está passando por uma dificuldade muito grande nos últimos anos, financeira. E a gente queria pedir uma ajuda para vocês, para quem puder ajudar com qualquer valor, para tirar ele dessa situação calamitosa que ele se encontra. O Tunguska, ele faz essas legendas para nós, tem mais de 8 anos. E são legendas profissionais, ótimas, e vocês podem acompanhar no meu canal, no canal do João Marcelo. E quem puder estar ajudando aí o Tunguska, eu vou deixar na descrição o Pix dele e vou colar aqui também no vídeo o Pix. Por favor, quem puder ajudar com qualquer valor será de grande valia. O Tunguska está numa crise financeira muito difícil, que se agravou ainda mais com a pandemia, né? Não está fácil para ninguém, a gente sabe, mas o caso dele é bem grave. Aqui eu não quero entrar em detalhes, mas é bem grave. Então quem puder ajudar, deixa qualquer valor aí no Pix para ele. Ele é um apaixonado pela ufologia e vocês têm certeza que vocês já viram muitos dos vídeos que ele legendou. Um grande abraço aí, obrigado.